Segundo o outro. Esse acho que é pequeno. Olha, olha, olha para onde ele vai. Rapaz, aqui tem trairão. Bom saber. Rapaz, um atrás do outro. Eu acabei de desligar a câmera, gente. Eu tô querendo comer aqui. Eu tô com meu lanche aqui. Menor um pouquinho. Menor um pouco. Olha o tamanho. Bicho macho, menino. O bicho é brabo. O bicho é brabo. Olha, gente, coisa linda. Dá pra ver aí, gente? Deixa eu virar mais assim. Oi, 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 oi. Oh, toma a linha, trairão. Venha. Venha, trairão. Não, trairão, vem rápido. Tá vindo mais pescador. Você descobriu o meu ponto. Todo mundo vem aqui. Vem cá. Vem cá, trairão. Vem cá, trairão. Não, trairão. Desiste, trairão. Desiste. Desiste, rapaz. Deixa eu pegar você rápido. Peraí. Peraí. Calma aí, rapaz. Calma aí, rapaz. Não sei, ignorante. Te peguei. Eita, bicho ignorante. Ô, oh, bicho ignorante! Não vai desculpar, mas você não ia escapar não, hein? Você pegou bem. Olha, gente. Esse é um pouco menor. Não tô conseguindo virar ele. Aí. Ó. Ó, gente. Tamanho de vitela. Tá ligado? Tá ligado? Tá. Ó, gente. Coisa linda. Oh, rapaz. Vamos lá? Soltar você com cuidado pra você não tomar minha... Opa! Oh, olha que soltura linda. Oh, beleza. Isso. Pegou no outro. Chegou no outro. Esse acho que é pequeno. Olha, olha, olha pra onde ele vai. Rapaz, que tem trairão. Vamos saber. Rapaz, um atrás do outro. Eu acabei de desligar a câmera, gente. Eu tô querendo comer aqui, eu tô com meu lanche aqui. Menor um pouquinho. Menor um pouco. Olha o tamanho. Oh, bicho macho, menino. O bicho é brabo. O bicho é brabo. Olha, gente, coisa linda. Dá pra ver aí, gente? Vou virar mais assim. Oi, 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 oi. Oh, toma a linha, trairão. Venha. Venha, trairão. Não, trairão, vem rápido. Tá vindo mais pescador. Você descobriu meu ponto. Todo mundo vem aqui. Vem cá. Vem cá, trairão. Vem cá, trairão. Não, trairão, desiste, trairão. Desiste. Desiste, rapaz. Vou pegar você rápido, peraí. Calma aí, calma aí. Ignorante. Te peguei. Eita, bicho ignorante. Ô, oh, bicho ignorante. Não vai desculpar, mas você não ia escapar não, hein? Pegou bem. Olha, gente. Esse é um pouco menor. Não tô conseguindo virar ele. Ó. Ó, gente. Tamanho de vitela. Tá ligado? Tá ligado? Tá. Ó, gente. Coisa linda. Oh, rapaz. Vamos lá? Vou soltar você com cuidado pra você não tomar minha... Opa!
Oh, olha que soltura linda! Oh, beleza! Vamos lá, pega outra! Peguei. Rapaz, o bicho é forte, hein? Peguei, o bicho é forte. Rapaz do céu. O bicho é forte. Vai enrolar tudo na outra linha. Deixa eu passar pra cá. Eita. O bicho é forte. O bicho é forte, meu. Sabia que não ia resistir. Eu peguei um pacu novo. Você arrisca pra ele. Traíram bonito, meu. Foi bem norte o outro. Olha, vai. Agora doeu meu braço, hein? Te peguei. Esse é menor, gente. Olha o tamanho. Uns 3 quilos. Não sabe da maior. Engoliu uns olhos. Estava com fome. Não perdi minha isca, não. Vamos lá. Simbora. Vamos lá, gente. Valeu. Vamos lá. É, gente. Mais um final de pescaria. Já vamos indo. Chegando aqui no porto. Estou contente, hoje deu para, como se diz, valeu a pena sair de casa. O mais importante é isso, né, gente? A gente trabalha e tem que ter algo para refrescar a cuca, né? Eu só tenho o domingo agora de folga. No domingo eu aproveito para dar uma pescada. Ainda não conheço bem esse rio aqui. Estou morando há pouco tempo aqui, esperando alguns pescadores que me informem uns lugares melhores para mim ir. A balsa já está encostada lá, ó. Deixa eu dar para vocês verem aí. É bem no caminho da balsa aqui. Já está funcionando, acho que já vai sair. Mas tá bom, gente, é isso. Até segunda-feira que vem. Próximo vídeo com mais peixes. Vamos lá!